Como é possível transformar o teatro de um instrumento de opressão num veículo de transmissão de ideias progressistas e inovadoras? Como combater a discriminação de raça e classe, utilizando uma forma de expressão artística que não costuma reconhecer o protagonismo negro na história e na sociedade? Tecnologias de cura. Talvez não sejam essas tecnologias que vieram à sua cabeça as que eu estou falando. Eu falo sobre tecnologias ancestrais de cura. Aquelas que vieram da minha tataravó, bisavó, vó, mãe. Não daquelas das máquinas ou dos tubos de ensaio, mas das mãos. Mãos essas que gestam, mãos que embalam, mãos que sustentam, mãos que fazem doces, comidas, mãos que, quando estão com ervas, produzem remédios, produzem cura. Para mim, toda mão é mão de magia. O dia que tive tempo. No dia de hoje, tive tempo para mim. Me dei a sensação de desligar o despertador, de preparar o chá, de cochilar de novo e esquecer a água no fogo. Eu ri, tive tempo de rir e de preparar outro chá. Sentei. Tive tempo de sentar, mas logo me levantei porque lembrei que havia tempo de cozinhar e cozinhei. Música ouvi, depois chorei, ri, dancei. Isso tudo porque eu tive tempo. Hoje temos como convidado um jovem negro profissional e estudioso das artes cênicas. Nascido em Vitória e criado pela mãe na zona rural de Cariacica, tinha um contato especial com os avós, dos quais foi o primeiro neto. Estudou em escolas públicas, uma delas muito próxima à humanidade da FEBEM, o que lhe trazia o temor de ser confundido com um fugitivo dessa instituição. Começou a trabalhar aos 14 anos numa oficina de carros. Foi vendedor de churrasquinho, catador de lata, vigia de automóveis, garrafeiro, vendedor de sacolés, office boy, secretário em escritório de advocacia, livreiro, entregador de jornais, fez de tudo. Aos 18 anos, com o apoio da mãe, mudou-se para Vitória para estudar teatro e 6 anos depois para o Rio de Janeiro, onde cursou direção teatral na UFRJ, tornando-se mestre e doutor em artes da cena. É co-idealizador, roteirista e diretor do programa Papo na Laje, veiculado em diferentes plataformas. Dirigiu os espetáculos Experimentos Mandela Vive, Fala Comigo, Doce Como a Chuva, de Tennessee Williams, Voice Actor de Georg Büchner e Violudico Canta Michael Jackson para Crianças. Ministrou o curso Cenas Negras, Olhares sobre a Arte Contemporânea, na BAC, Instituto de Artes, e desenvolve pesquisa sobre a escrita dramatúrgica, arte e política, com ênfase no estudo das cenas negras contemporâneas. Vamos conversar com o artista intelectual, acadêmico e militante negro, James Pechincha. Salve, salve, salve. Boa noite, boa tarde, bom dia. Estejam bem. Olha, nós temos um imenso prazer de dar nossos parabéns a uma pessoa com uma carreira brilhante, multifacetada e certamente com muito futuro pela frente.
Seja bem-vindo ao nosso Cultura em Resenha. Muito obrigado, é uma honra estar aqui, assim, é um prazer imenso fazer parte desse espaço, principalmente pela importância que tem a Cultine para a gente, né? Para tudo que a gente tem feito enquanto lutadoras, lutadores, artistas, construtores, né? De quem sabe aí uma sociedade melhor para a nossa população preta nesse país. Em primeiro lugar, uma curiosidade. De onde é que vem o seu nome? É uma adaptação do inglês James? Exatamente. Ah, eu nasci em 25 de dezembro de 87, Natal. Nesse período, em 87, tinha um cantor norte-americano que estava nas paradas de sucesso, que era o James Taylor. E aí uma tia minha convenceu a minha mãe de colocar esse nome, e aí minha mãe falou: "Beleza, pode ser James, mas não vai ser em inglês desse jeito aí não". E aí ela criou essa grafia, né? Se deu a liberdade de criar. Então, até meu nome já vem num lugar de exercitar um lugar da criação, né? É interessante, você falou de James Taylor, vem à minha mente logo You've Got a Friend, tantas músicas bonitas que ele interpretava, não é isso? Agora, você nasceu em Vitória, cresceu em Cariacica, e podemos dizer que é um capixaba da gema? Com certeza, muito capixaba, bairrista. Viajei muito pelo Espírito Santo apresentando peças de teatro, então é amor imenso. E, James, como tantos de nós, você foi criado pela sua mãe, com uma grande diversidade, uma grande vivência que você teve com seus avós. Como é que você descreveria a sua infância? A minha infância, ela faz parte assim um dos momentos mais bonitos que eu tive, né? Porque eu morava num bairro que é praticamente zona rural e com todas as possibilidades assim que eu tinha de vida, de processo, de acessos, eu sempre pude contar muito com esse lugar da rede de apoio familiar, né? Então, boa parte das coisas que a gente poderia chamar de dolorosas mesmo do processo, né? Sei lá, do abandono paterno e outras coisas, elas quase não eram tão fortes, né, presentes por conta da presença das minhas tias, da minha avó, do meu avô, dos meus tios, da convivência com os meus primos, né, da relação, inclusive, né, de um período em que era possível brincar, jogar futebol na rua, né, sair para soltar pipa, tomei muita carreira de vaca, de boi, enfim, de ganso na roça. Montou a cavalo? Então, eu tenho uma relação de paixão profunda com cavalo, é um dos meus animais preferidos. Então, eu não tinha coragem de subir num cavalo, porque eu achava uma judiação bater num bicho daquele, subir num bicho daquele. Eu acho que aquilo ali tem que ficar para correr. Cavalo é para correr, é isso. E quando você fala em Cariacica e descreve essa sua vivência, a gente pensa logo nos subúrbios do Rio, onde as pessoas têm uma experiência bastante semelhante à que você relata. Você vê essa conexão? Vejo. Inclusive nesse processo, enfim, né? Que agora eu estou filmando Papo na Laje, a gente teve a sorte de ir para alguns lugares que me lembram muito, os quintais, os bairros. Enfim, Campo Grande, por exemplo, é perfeito para desenhar isso assim. Porque o Campo Grande, ele me lembra muito, em alguns momentos, quando você sai do perímetro urbano, você já está num lugar onde tem cavalo, tem um porco andando ali, se você se bobear, você toma a carreira de uma vaca, enfim, tá ali, né? E muda a configuração em poucos minutos, né? De um perímetro urbano para uma zona rural. Eu me identifico muito com o subúrbio do Rio de Janeiro, é um lugar onde eu consigo rememorar, né? Esse lugar da minha infância. É muito interessante, pelo seu fenótipo, isso acontece comigo também. Nós somos vistos em lugares diferentes como sendo locais. Quer dizer, você é do Espírito Santo, você está aqui no Rio de Janeiro. Se você for para a Bahia, e digo para você, já foi aos Estados Unidos? Não, ainda não. Você é nos Estados Unidos, vai ser. Enquanto você estiver calado, você vai ser visto como um americano. Isso é muito interessante, que permite que a gente tenha a experiência das pessoas locais em cada um desses lugares que a gente vai.
Eu tenho essa expectativa de ir para os Estados Unidos e vivenciar isso ainda, né? Tá no meu plano dos próximos 3 anos. É, e eu concordo com isso, porque eu tive agora em Salvador, né, em janeiro, e a sensação foi essa, assim, né? É, inclusive na relação com as pessoas, assim, né? De entender que as pessoas, na aproximação, no diálogo. Eu tô falando, tipo, de ir numa praia e sentar com uma família preta para tomar uma cerveja sem nem nunca ter visto eles na vida, comer um acarajé e trocar uma ideia ali e passar a tarde, né? É, e eu sinto isso em muitos lugares que eu piso, assim, né? Principalmente indo mais para fora desse contexto de centro urbano, acho que isso fica mais evidente até. É, eu tive uma experiência em uma das primeiras vezes que eu fui a Salvador, num ponto de ônibus, conversando com um casal de idosos, e ainda passaram alguns momentos. Peraí, você não é baiano? Nós jurávamos que você era baiano. Então, isso realmente. Né? Isso aconteceu comigo em Salvador. É, foi exatamente a situação. Eu comecei a tomar uma cerveja, pedi para poder o pessoal dar uma vigiada na barraca que eu tava para eu entrar no mar. Na volta eles falaram: "Você está sozinho? Senta aqui com a gente." E aí, nessa de tomar uma cerveja, conversar um pouquinho, aí eles falaram: "Opa, mas você fala diferente, você é da onde?" Eu falei: "Não, sou do Espírito Santo e tal, não sei o que lá." "Mas da onde, Espírito Santo?" "De Cariacica e tal, já morei em Vitória." "Mas como é que tá lá agora?" "Não, agora eu tô morando no Rio de Janeiro." "Aí não, mas então você é carioca, você é capixaba, que negócio?" Aí vai desenvolvendo, né? A resenha vai andando. Talvez você seja um capioca. Rapaz, já me provocaram nesse lugar. Eu me sinto muito capixaba. Eu me sinto muito capixaba. É uma coisa absurda. E eu acho que capixabas, no geral, fazem essa demarcação, né? Principalmente pela relação que o Sudeste tem com o Espírito Santo, né? E não só o Sudeste, né? O Sudestino tem com o Espírito Santo, assim, né? Que é o lugar de deixar ele afastado, né? E acaba fazendo com que a gente crave muito o pé, assim, na nossa identidade. Você estudou em escolas públicas, tanto o ensino fundamental como o ensino médio. Como era o ambiente dessa escola e a qualidade do ensino? Olha, eu sempre estudei praticamente nas mesmas escolas, né? Primeira escola que eu estudei, ela era no meu bairro, praticamente de frente para o campinho de futebol que eu cresci jogando bola, para a praça onde eu aprendi a tocar violão. Ali eu estudei até a quarta série. Depois disso, fui estudar numa escola de ensino médio, ensino fundamental e médio, que aí eu tinha que caminhar todo dia, opa, mais aproximadamente aí 3 quilômetros, né? Que era essa escola de frente para uma FEBEM, e nas costas dessa escola tinha uma comunidade, né? E ali naquele espaço eu passei por várias situações, né? Tanto a de desincentivo ao estudo, mas também de incentivo ao estudo. Foi ali que eu conheci um grande professor de literatura que salvou a minha vida, né? Que fez com que eu abrisse os meus olhos, os meus sentidos para a possibilidade da escrita, né, da poesia e de tantas outras coisas. Foi por ali que eu comecei a entender um caminho. Mas por ali também eu entendi que a boa parte da minha galera não estava interessada em fazer um vestibular, porque a gente tinha que dar conta de outras coisas muito imediatas da vida, né? E que eu estava em alguma medida interessado nisso. Mas você conseguiu avançar, conseguiu ir para o ensino superior, fazer pós-graduação. Mas nós vamos retomar esse tema no próximo bloco.